a quem não lava os cogumelos, diz que não é preciso e tal. Eu lavo os cogumelos, então estes. Ó, querem ver? Eu vou aí mostrar, ó. Olha para isto. Isto é cogumelo de cá. Isto é português. Cogumelos bons. Eu lavo. Há quem diga que tira o gosto, não sei quem, mas eu acho que não custa nada. Passá-los por água. Ah, e outra coisa. E os míscaros também. Os míscaros também. Também lavo. Não custa nada. Eu sei. Eu sei que há já aí. Vai haver já aí uma jata de gente que diz que eu estraguei isto, que isto não se lava. Eu lavo. Não. Paciência. Vão ver que isto fica bom na mesma. Pronto. Ah. Pronto, eu não preciso estar a dizer o que é que eu vou fazer hoje, não é? Já mostrei cogumelos e míscaros. Ah, querem saber? Então vou mostrar o resto. Tenho bacon. Tenho um tomate aqui na mão e tenho uma cebola ali que ainda não fui buscar lá abaixo e tenho um tacho e eu quero é tacho. Ora bem, começo por partir aqui a cebolinha às rodelas, conforme estão a ver, e que é para encebolar o tacho. Termo técnico, um termo técnico da culinária, né? Encebolar o tacho. Se não é, passa a ser. Portanto, o tacho, que por acaso nem é tacho, é uma uque, chama-lhe uque. Pelo menos foi isso que puseram aí nos comentários. Um espectador pôs aí nos comentários que isto se chamava uma uque. Está ali, estão a vê-la, não é? Pronto. E ora, então vamos lá ver o que é isto. Ora, o que é isto? É uma uque, pois. Ah? Convém acender o lume. Se calhar isto sem o lume aceso não dá. E agora, azeite com fartura. Azeite com fartura. Aí está ele. Passa assim à volta. Hein? Isto é o malabarismo. Isto chama-se o malabarismo do cozinheiro. Não é? Malabarismo à chefe. Malabarismo à chefe. Quando isto fizer tsh, pensa-se boa. Vamos lá ver se já faz tsh. Ainda não. Portanto, eu corto este, isto é tudo científico. Corto estes bocadinhos que é para experimentar se faz tsh. Científico tudo. Vocês nem querem isto. É, um mestre, é mais que um mestrado. É um doutoramento. Pois. Ora bem. Vamos lá ver se agora já faz. Fez, mas muito baixinho. Temos que esperar mais um bocadinho. Para o azeite. Plup, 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 para depois fazer. Atenção, que agora já vai fazer este olho. Isto é olho clínico, ó. Querem ver? Ouviram? Era, agora vão ouvir melhor, ó. Ó, estão a ouvir? Estão a ouvir? Pois. Ora bem. Ora lá vai. Pronto, a cebola-me todo. Agora, enquanto a cebola fica ali a fazer tsh, ponho um bocadinho de tomate. E para isto não é daqueles tomates de alceno, grandes, bons. Para este é um tomatezinho qualquer. É só para dar gosto. Aqueles grandes, bons, aquilo é para a salada. Aquilo é uma coisa diferente. Muito diferente. Não convém pôr muito, senão o tomate depois tira o gosto ao resto. Não convém ser muito. Já cheira, já tem um cheirinho agradável. Já tem um cheirinho bastante agradável. Agora, chegou à altura da colher de pau.
como é que a coisa está a correr, né? Estão a ver? Pronto. Vamos dar-lhe aqui um minutinho ou dois. Depois, portanto, isto já está ali há um minutinho ou dois, chegou à altura do bacon. Ali vai eu. Com a colher de pau dá-se mais uma mexidela valente. E deixa-se isto apurar, fazer psss. Mesmo bem um psss bem feito. Bom aspecto. Assim, senhor. Chegou à altura agora de agarrar nos cogumelos e pô-los lá dentro. Eu não gosto deles muito fininhos. É assim que eles vão para lá. Isto demora tempo. É assim que eles vão para lá. Gosto de apanhar um bocado bom do cogumelo. Vamos lá ver, com um cogumelo deste tamanho, eu dou 3 cortes. Um bocado assim, e depois isto dá 2. Ó, fica um mais fininho para quem coisa e outro assim. É assim que eu os corto. Agora chegou a altura de pôr o lume um bocadinho mais baixo. Aqui é o líquido todo com os cogumelos. Ó, estão a ver? Já está assim com este aspecto. Vou pôr um bocadinho mais alto, outra vez. Vou pôr os míscaros, também um bocados grandes. Eu sei que há quem goste disto cortadinho, muito pequenino. Eu gosto assim. E a gente tem que fazer como gosta. Não é como dizem as receitas e aquelas que é como a gente gosta. Vai-se experimentando. Vai-se experimentando e é o que der. Às vezes dá a taxa de janela aberta. Temos aí sempre o Sr. Gaspar, não é? Que é um aproveitador. Mas hoje acho que se isto não sair bem, esta comida nem o Gaspar lá vai. Mas pronto. Já está. Agora temos mesmo que virar isto ao contrário. Remexer, não é? Mas não é o remexido, que esse gajo era o lixado. Foi uma guerrilha, o remexido. Lá à net, façam busca e leiam. Era na Serra Algarvia. É curioso. Era fresco, o remexido era fresco. Uma guerrilha, mais para a ladroagem. Mais para a ladroagem do que para a grelha. Fui buscar esta colher para virar isto ao contrário, é melhor. E eu quero mesmo é misturar isto tudo. Aquela calda com o bacon, com a cebola e com o tomate. Misturar isto tudo aqui, como estão a ver. Pronto. Ficas aqui, esta colherzinha também. Agora há que não poupar, não é? Mais um bocadinho, que é essencial agora. E não se põe mais nada. Nada. Zero. É que não se põe mesmo mais nada. Mais nada. Na carrapaz, isto. Bem, este estava tão clandestino, que nem se queria mostrar. O produto clandestino é sempre bem-vindo. O produto clandestino é essencial. Pronto. O produto clandestino é essencial. Já está. Toda a clandestinidade. Conseguem ver os grãos da clandestinidade? Aí, os grãozinhos de clandestinidade. Vamos fazer aqui uma operação.
que é, isto já tem líquido. Vou mostrar. Já tem líquido, como vêem. Falta aqui pouca coisa, mas umas pedrinhas de sal. Pouca coisa, não é preciso muito. Depois já se vê. Se eu preciso mais, depois depois. Estão a ver que o líquido dos cogumelos e dos míscaros está a sair. Isto agora já tem muito mais líquido do que tinha há 2 minutos. Pronto. Estão a ver a coisa, não é? E agora eu aqui vou. Não tenho aqui colher das outras, vou provar com esta e depois lavo-a. Embora esta não seja o ideal para provar molhos, mas pronto. Lavar a colher, pode-se pôr mais um bocadinho de sal, estava a pôr em sonso, pronto. E agora, meus amigos, vou já lá pôr o arroz para ele ir fritando. É Carolino, dizem eles que é Carolino. Ó, Carolino, salta lá para a banheira, Carolino. Ah. Mais ou menos meio pacote, mais um bocadinho. Está bom. O Carolino entrou em ação. O Carolino entrou em ação. E pronto, agora viram como é que a coisa está. Estão a ver, não é? Misturo isto que é para o arroz fritar aqui em conjunto. Depois tem que, se calhar, acrescentar um bocadinho de água para ele abrir mais. O que é que isto podia levar mais? Um bocadinho de carne picada. Enfim, é isto. Depois é a imaginação de cada um. Eu pus o bacon, acho que fica bem. Convém ir mexendo para não coar. Deixar o arroz fritar sem coar. Mas tem que ter uma paciênciazinha para estar assim durante uns tempos. Como vem, isto tem que se andar sempre a mexer. Baixei mais um bocadinho o lume, senão isto cola e depois queima. É? Sempre a mexer. O arroz fritar. E agora chegou a altura de lhe acrescentar líquido. Para abrir. Portanto, isto tem que se ir sempre mexendo. Já tenho aqui o copo com água preparado para acrescentar já um bocadinho de líquido aqui ao meio. Um bocadinho, pouco. Ah, aumentar o lume, claro. Aumentar o lume quando se põe o líquido, que é para ele aquecer mais rápido a água. O líquido é água, atenção. Hein? Um dia deste experimento com vinho. Trago. Isto é contra todas as normas de culinária. Mas é preciso é que saia bem. Pronto. É preciso é que saia bem. As normas é uma coisa que se fizeram para não se cumprirem. Desde que no fim isto fique saboroso, a coisa está. Eu volto a dizer, eu não percebo nada de culinária. Hein? Eu digo isto em quase todos os vídeos. Eu gosto é de fazer petiscos. E diverto-me estar aqui. É pena não ter aí os amigos. Agora em pandemia não se pode. Ah, mas ontem encontrei um amigalhaço ali no mercado. No mercadinho de Saúde da Torrugem. O Casinhas. Encontrei-o ontem. E há aí um vídeo, vocês podem ver isso. E já combinámos. Assim que tiverem a malta vacinada, que a coisa já se possa, pronto, não vamos aí juntar muita gente, mas eu e ele, assim, dois ou três cada vez só, eu e ele vamos fazer um petisco aí, depois gravamos e pomos o vídeo para vocês verem, para os nossos espectadores,
já são no Facebook 153 mil, e no YouTube cerca de, não chega a 11 mil, não há perto. Mas eu aproveito para pedir, sigam-nos no YouTube. Aliás, estes vídeos agora só estão no YouTube. No Facebook só pomos o link. Carregam no link e vão ver, mas sigam-nos no YouTube. E também disseram que há lá um sininho, se fizerem clique no sininho, depois eles avisam sempre que a gente está, tem um vídeo novo ou está em direto. Mais um bocadinho do líquido. Estão a ver aí que isto está a aumentar, então, isso é que é preciso. Agora, o toque final. O toque final, querem ver? Primeiro, tenho que ir aí, tenho que vir aqui ver se o arroz abriu. Ainda não. Ponho muito pouquinho cada vez, como viram, sal. Quando provo, se vejo que está doce, se ponho mais um bocadinho, mas sempre um pouquinho cada vez. É para não, porque o sal pode sempre acrescentar, tirar é que está quieto. Também se pode. Mas é mais difícil. Às vezes é preciso abrir a janela, espetar com aquilo para tirar lá fora. Pronto. Agora, mais líquido. Portanto, não sei se estiveram a contar, isto levou 3 copos daqueles de água. Estão a ver? 3 copos daqueles de água. E agora está o líquido feito. É? Vamos deixá-lo. Vamos deixá-lo abrir. Estive a provar um bocadinho do cogumelo. Precisa de mais tempo. Eu disse 3 copos de água. Vamos passar a 3,5. 3 copos de água e meio. E agora vamos deixar isto ferver. Sem mais preocupações. Depois de uns 2 minutinhos aqui a ferver, destapa-se. Tira-se uma colherzinha, e vamos provar o molho e ver se o arroz já abriu. Então, uns baguinhos de arroz, vamos a isso. Já. Está ótimo. Fechem a janela! Já não é preciso janela aberta. Está ótimo. Estão a ver? Ó. Está com muito bom aspecto. Tapa-se, como tirei a tampa, vou-lhe dar mais 30 segundos para ele voltar a, que é um termo científico da culinária, como sabem, e depois dele, desliga-se o lume. Ora, como ele já fez, já pode apagar o lume. Já está. Fica aqui, com a arrozinha a abrir. Depois vai para a mesa. Vou acompanhar com um pera doce. Um pera doce, 13,5, portanto, dieta, segundo as normas do meu nutricionista, o Dr. Farneira, consultas na Clínica do Entrecosto, Rua das Boas Vinhas, Rio Tinto, é a morada já agora, não é? O telefone acho que é o 7,5, que é o que isto leva. Bom, 13,5 e pronto, é alentejano, não é? Como toda a gente sabe. É da herdade da candeeira. E quem abusar fica candeeira acesa. Mas isto não é para abusar. É um vinho muito redondo, porque é de redondo. Não gostam que se diga do redondo. Enfim. São manias, é de redondo, um vinho arredondado, é do redondo,
Já viram algum barril quadrado? É do barril redondo, do redondo. O redondo é o barril, pois. Só para fintar aqueles gajos puristas da língua. Ui. Ah, mas está muito bom, muito bom. E depois temos aqui, portanto, como podem ver, temos aqui o nosso arrozinho de cogumelos e míscaros, que eu vou pôr no pratinho, assim no pratinho, para mostrar. Para mostrar. Pronto. Ora, cá está eu. Cá está eu. Maravilha, não é? Tem bom aspecto. É evidente que quem não quiser comer apenas isto, pode fazer umas perninhas de frango no forno ou coisa assim e acompanha bem. Acompanha muito bem. Agora, eu vai só com isto. Ó. O Gaspar não liga nenhuma a comidas destas, como vê. Ele quer a bola. Está com aquele mal do português. Quer é a bola. Eu quero é tacho. Mas a maioria quer é a bola. Ó, lá vai, ó. Está muitíssimo bom. O cogumelo. Está bom. Muito bom. Quem não gostar dele para o cru, corte-o mais fino que isto. Eu gosto dele assim. Gosto dele assim. Tá bom. Agora vamos ver o míscaro. Está aqui. Vamos ver o míscarozinho como é que está. Está quente. Chamem os bombeiros. Quem não quiser só o arrozinho com os cogumelos, como eu disse, agarra numas patas de frango e assim umas coxas, ou o que é isto, põe no forno com massa de pimentão e tal, põe no forno, deixa estalar no forno e pronto, eu por mim vou mais por aqui. O Sr. Gaspar acho que vai mais por ali. Depois de reunidos os dois membros do júri, não é? Eu e o Gaspar, vamos então dizer que comi que nem lavado. Portanto, as classificações, convém lembrar, é comer e chorar por mais, comi que nem lavado, não estava mal que o Pinho Tinto foi bem e tacho de janela aberta para mandar embora. Ora, o Sr. Gaspar estava à espera do tacho, lá de fora da janela, lixou-se. Mas pronto, comi que nem lavado. Isso aí é que é verdade. Em relação ao Pera Doce, bom, esta garrafinha, só para que conste, já está aberta há uns dias. Há uns dias. Que entretanto meteu-se aquele do Vinha Maria Pomei e tal. Mas continua. Ah, que grande pinga. Que grande pinga que é. Que vem lá dos lados de redondo. Sr. Gaspar, olha, hoje não há nada, porque também o que sobrou é osso de frango e isto não se deve dar aos cães, não é verdade? Pois, não pode ser. Tens ali a tua ração. Está feito. Saloia TV, siga-nos no YouTube, canal Saloia TV. Há 12 anos que andamos por aqui e agora também no YouTube. O grande amor da minha morte. Quero dar um grande abraço, mas mesmo um grande abraço, um profundo abraço ao Guilherme Leite, porque me deu a oportunidade de prefaciar este seu primeiro romance. O livro é um misto de ficção e da realidade, ao fim e ao cabo. Se quiser saber mais, tem que comprar este livro do Guilherme Leite. E as pessoas estão-me a dizer que gostam, eu estou contente com isso. Música